Amanhã teremos a festa dos voluntários às 19 horas aqui em nossa igreja. Se você serviu com alegria nos últimos 6 meses, não perde! Esta semana teremos a quarta do encontro, no dia 11 de fevereiro, a partir das 19h30. Venha para o nosso culto semanal! No domingo de carnaval, dia 15 de fevereiro, teremos apenas um culto em nossa igreja, com a continuação da série Castelo de Cartas. O Faça Sua Parte está dando certo. Isto porque a sua parte tem sido fundamental. Se você ainda não faz parte dessa jornada e deseja ter informações, pode se dirigir até o nosso stand ou enviar um e-mail para o contato. Para mais informações, acesse nosso site e nossas redes sociais. Até semana que vem!